cabeça vai lá dentro, olha lá, Ieda. Vai, é. A Ieda é corajosa. Ela tá de boa. Ó, já tirou até o casaco, agora já tá pronto pra vir morar aqui nos Estados Unidos. Nem casacão mais, nem luva. Anjo. Cadê a bola, Anjo? Go get it. Go get it. Joga daquele lado que não tem nada ali, ó. Pra ver se ele entra e soterra, fica soterrado. Go get it. Congelar a mão. Go get it. E aí, tá assistindo muito Globo? Lá na Valéria tá. Ali, ó. Ó, ali. Você não liga a televisão pra ela, não, né? Aqui não, aqui não temos o Globo. Não. Ela veio aqui na uma internet. Vez. Ah, na internet ela quando quer a gente assiste, mas fica fora dos problemas do Brasil um pouco. Ela vê todo vezes dia, ela né? Ela gosta de assistir novela e tudo, ficar aqui só coisa em inglês. É ruim, nós estamos ocupadas pra caramba, né, Ieda? Vimos foto, vimos filme, conversamos, cozinhamos, não tinha tempo pra TV, não. Ou das 2 da manhã, tudo que a gente tinha que fazer. É? Eu depois que eu encostei o carro lá no estacionamento lá, mas não tirei mais pra nada. Eu queria tirar uma foto da Mercedes lá, toda coberta de neve, cara, tapadinho.